Vamos correr. Então vamos correr. Eu vou pegar a Sara. Ah, tu vai procurar o Saladão? Tá bom. Vai. Vai, vai, vai. Chegou uma amiga. Vai, vai contar que a mãe vai se esconder. Conta de novo, conta. Tá, vai, vamos esconder. Como é que faz? Que nem o papai. Musicão. A gente vai ler a baleia na banheira? A baleia musicão. Tá bom. Tá. Tu vai pegar teu naninho e teu cobertor? Sim? Tá. Ai, que fofinho. Tu tá com muito sono? E tu tá cansada? Tá, vamos lá. Vamos ler então. Vamos começar. A baleia na banheira. Entendi. Pode entrar e se lavar. E chuá! O flamingo pula na água. Vai. E agora, quem é que vem? Me conta, olha aqui. A baleia, a tartaruga, o castor e o flamingo estão na banheira. O urso polar aparece na porta. O que que ele fala? O que, qual é o problema do urso polar? O que que tem no pelo dele? Tô com cheiro de peixe. Tô com cheiro de peixe. Posso entrar na banheira também? Tudo bem, diz a baleia. Pode entrar e se esfregar. E... tibum! Torneira. O urso polar pula na água. A torneira. A torneira. A abelha, tô pisando, o ratinho, a toupeira, tá aí. E aí, quem mais? Besouro, a lagarta. Essa não é lagarta, essa lagarta. Ah, muito bem. Essa lagarta. Não, aquela ali é a minhoca, que parece a cobrinha. Quer ajuda? Não? Tá bom. Rebotou. A senhora botou sozinha. O que que tu botou aí no teu dedo? Que é isso? Que é isso aqui? Leão. Não, filho, o que que é isso que tu botou no dedo? Band-aid? É aqui, mãe. Qual? Ah, eu não consigo ver direito.